Salve, rapaziada do canal, tudo beleza com vocês? Rapaziada, tô trazendo aí o vídeo do intercooler da Saveiro. Pra quem não assistiu o outro vídeo que eu tô planejando essa caixa aqui, assiste lá que vai mostrar bem como foi o início do projeto, beleza? Então, rapaziada, pra quem caiu de paraquedas aí, essa é minha Saveiro 1.6 Super Surf. Ela tá andando com 0,8 de pressão. E como eu sempre quis intercoolar ela, agora eu tô conseguindo, beleza, rapaziada? Bom, ficou o seguinte, eu não sei se todos aí sabem como que funciona o intercooler, mas basicamente o ar que ia direto pro coletor, da turbina pro coletor, agora ele passa pelo intercooler e vai pro coletor, certo? Não tem muito segredo aí. O que eu vou ganhar com isso? Eu vou abaixar a temperatura. Ah, mas só abaixar a temperatura? Sim, ela vai abaixar a temperatura e vai ter mais moléculas de oxigênio, como o gás é menos denso, vai ter mais moléculas de oxigênio entrando para dentro do cilindro, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Ficou assim. Eu fiz tudo em cana de ferro, 2 polegadas, sem muito segredo. Eu tive que fazer bastante elo aqui, ele tá bem cruzão, dá pra ver. Então, foi meio complicado, mas vai trazer um benefício aí muito bom para eficiência do motor, beleza? Antes a válvula era aqui e agora, como ela tem que ser próxima ao TBI, eu coloquei ela nesse lugar. Então vai vir uma mangueirinha que saía daqui, vai entrar aqui na válvula, certo? Apesar de parecer que tá pronto, ele ainda não tá, rapaziada. Eu pedi 2 mangueiras azul da SPA, que elas ficam mais bonitas aqui na frente. E eu tenho que colocar as abraçadeiras ainda, eu não fui atrás. Mas eu vou colocar aquelas de tucho, beleza? Esse cano eu vou pintar ele em epóxi preto, que eu acho que vai dar um visual mais bonito. Eu acho bonito ele cromado, mas como eu fiz na solda elétrica, ele fica muito defeito, hein? Então eu vou pintar em epóxi, vai ficar uma corzinha preta aí, igual que tá aqui, pintado em epóxi. Ah, inclusive, deixa eu pegar o que tava ali na admissão. Eita. Aqui. Esse aqui que tava na admissão. No caso, ele iria aqui, rapaziada. Eu tive que virar a turbina para baixo. E agora ficou filé. Então, logo que essas peças estiver pintada tudo certinho com as abraçadeiras, eu não sei se eu vou trocar a mangueira ainda, porque ela vai chegar só daqui uma semana e eu já quero soltar esse vídeo logo, beleza? E voltemos, rapaziada. Agora pronto pro rolê. Olha como ficou o intercooler aí. Se alguém quiser, eu passo as medidas aí sem problema, tá, rapaziada? É só pedir aí que eu meço e gravo aí pra vocês, beleza? Deixa eu mostrar como é que ficou aqui na interna do motor. Bom, rapaziada, como vocês sabem, antes a turbina era para cima e ela entrava com um cano aqui onde a válvula era aqui, certo? Agora eu virei a turbina para baixo e não sei se dá para ver o cano lá, mas o cano entra no intercooler aqui embaixo. Esse cano aqui entrou, passou do intercooler, sobe na caixa do radiador, sai daqui a válvula. E então entra aqui. E rapaziada, eu achava que não ia fazer, mas ela fez aquele turbo flutter, rapaziada. Coloquei também o sensor de temperatura da admissão. O que eu fiz foi fazer uma chapinha. Esse sensor, se eu não me engano, é o MTE 4053, beleza? E eu usei um conectorzinho aqui
Então entrou na Fulltech lá e aterrado com... Ele é 2 fios. Um vai na Fulltech e o outro vai aterrado na bateria. E lá na Fulltech eu uso a opção Fiat. Beleza, rapaziada? Eu entrei em contato com a Fulltech lá e eles me falaram para usar esse software. Então é isso aí, rapaziada. Se vocês curtiu aí... Ah, por que que tá desativado aqui? Para fazer o flutter, rapaziada. Ela tem que estar desativada aqui na válvula para ela conseguir voltar ao ar igual faz o flutter lá. Se eu conectar aqui a mangueira, ela vai espirrar igual espirrava antes, normal. Se vocês curtiu aí, deixa o like, se inscreve no canal aí que eu vou estar trazendo bastante coisa legal para vocês aí. Fechou, rapaziada? Muito obrigado. E vamos finalizar com two step, né? Dá pra escutar? Valeu, rapaziada, é isso aí, se inscreve no canal e tamo junto, valeu!